Fala, nerds! Beleza com vocês? De bom agora? Essa vez aqui que fala Nerd Sniff. Fala aí, Rufi! Fala, galerinha! Tudo bem com vocês, galera? E... Fala aí, Nerd Rafa! Fala aí, galera! Beleza? E fala, Nerd Rafa? Aqui é os minigames, ó. Tem muitos, mas muitos minigames você vai poder jogar aí com seus amigos. Mas não, esse foco desse vídeo é pra mostrar o survival. Então vamos lá. Pra você começar, você tem que dar barra, register, senha novamente. E depois, barra, login, senha escolhida. Isso aí, tu dá barra kitnoob, assim, igual tá escrito aí, pra você vir com os itens necessários pra você começar seu jogo. Então, você pode dar, pra você começar no survival, digita warp saída. Digita aí, pessoal, assim, ó. Warp saída. Saída, errado. Eu fui mutado. É acento, não? É, não. 5 segundos. Não se mova. Aqui, ó. Aí tem um outro portal pra survar, pra saída, ó. Pode escolher qual tu quer ir pra isso aqui. É, só que o PVP lá é um, daí eu tranquilo lá. Ah, então deixa eu editar. A gente já tem uma casinha ali. Então deixa eu editar barra home. Eu não tenho. Fala da barra. Ah, da TPA, Rufi. Tá. De barra home, porque eu tenho home lá. Vai lá, Rufi. Aceito. Beleza. Aqui, o nosso baú com as coisinhas que tá jogando. Isso é lixo. Casa bonitinha. Oi? É bonito porque é nosso. Não. Aqui, é nossa casinha. Aqui é meu andar aqui. Isso aqui é meu. Foi construído só por mim. Não é só meu. Mentira. Cozinho por quem, então? Por mim. Boa, então. MCMMO, esse é o nome. Ó. Ah, e só pra não perder o costume, o IPV tá na descrição, né? É. Não. Né? Eu vou ensinar a usar o MCMMO. Ó, é o seguinte: tu clica com o botão de esquerdo, direito do mouse. Pronto, e quebra. Não. Caramba. Tá fazendo isso? É só com a parzinha que dá. Eita! Pô, você vai ficar me batendo mesmo? Normal, Rufi. Para, Rufi. Para, Rufi. Tô morrendo, mano. Mata os dois aqui. Mata o Rufi, mata o Rufi, mata o Rufi, por favor. Morre. Aí, trouxa. Vem, otário. Morre no bom, morre, trouxa. Ah, 2x1 também não vale, né? É isso aí, trouxa. Vem bater. Esse que dá, tô com fome, vou comer. E eu tô sem meu set. Fico toda a vida full, Rufi, deve dar com muita vida. Matei, dropei ele, pronto. Peguei dois gemas, acabou, pronto. Acabou. Então, galera, esse vídeo ficando por aqui. Esse vídeo foi mais pra mostrar o servidor. Vai ter mais servidores epicamente épicos e vai ter um de minigames também. Então é isso, obrigado por assistir esse vídeo. E eu matei. E até a próxima, fala aí, pessoal. E galera, aqui, esquece de se inscrever no canal, né? Like, favorito. Não. Eu não tenho nada que falar, só ver o vídeo e entra no server. É, e não precisa entrar no server muito não, tô brincando. Entra assim no server, que server é mais legal. Então é isso, se puder se inscrever, gostou do server, dá um gostei, é favorito. 100 inscritos slot, tá bem full. Ainda mais depois desse vídeo, o server vai ficar lotado, então, compre VIP. É. E galera, aqui, se vocês quiserem tirar dúvida também, ali na descrição tem o nosso Skype aí, que acho que sempre tá aí, mas... É. Não sei se todo mundo vê, mas aí adiciona aí que a gente pode conversar com todo mundo aí. E aí, pessoal, também, se falar, eu tô abrindo empresa de host, a empresa vai estar na descrição. Então, vou fazer preços baratos, vou botar código promocional pra quem é inscrito meu, etc, etc. Então é isso, obrigado por assistir, falou e até a próxima. Sniff aqui, Sniff vazando, Sniff fui! Fui! Tchau.